Quando a mãe é de quem? Mãe verdadeira ou postiça? Mãe vovó e mãe titi. Acabei de chegar da festinha da escola. Ai, como eu tava com saudade. Ah, tô toda descabelada. Como eu tava com saudade de um movimento assim, né? 2 anos, devido, né, tudo isso que aconteceu. Tava com muita saudade de movimento, de encontrar com gente, de se agrupar, participar de festinhas, que eu amo participar das festinhas de escola. E hoje eu fui toda animada. Ai, eu acho que foi muito bom. E melhor ainda, ganhei. Ganhei brinde, fui sorteada, porque nem acreditei. Fiquei surpresa mesmo. Eu vou mostrar aqui o que ganhei. Aí ganhei. Já tem a lembrancinha, né? Que todas as mães ganham e também tem um sorteio. E eu ganhei uma garrafinha no sorteio. Tô animada, graças a Deus, meu Deus, tudo voltou ao normal. Ano passado, em 2000, no primeiro ano, né, da pandemia, eu chorei tanto nesse tempo, nesse período, porque eu sentia falta. E assim, aquilo mexia muito com o meu emocional. Mas graças a Deus hoje posso agradecer a Deus. Podemos agradecer a Deus, né? Porque tudo voltou ao normal, vida normal, com todos os cuidados, né? Mas a vida segue, graças a Deus. E a lembrancinha foi essa, uma toalhinha bordada com o nome Felicidade. Parabéns, mamãe, parabéns pelo seu dia, querida mamãe. E no sorteio eu ganhei essa garrafinha. Ela vem com a capinha. Acho que é feito à mão esse trabalho aqui. Tão lindo. Ai, eu amei. Amei mesmo. Ai, meu Deus. Olha que linda. Ela é de vidro, transparente e com a capinha. E com a capinha e com o nome aplicado. O nome mãe aplicado. E com o nome mãe aplicado.